no fim de semana. Até o dia 12, o CCBB vai ser palco de uma série de 4 concertos batizados de O Brasil das Orquestras Populares. O projeto traz para Brasília inovações musicais vindas de 4 estados brasileiros em apresentações que juntam música popular com música erudita, né, de orquestras. Sexta, dia 3, a Orquestra Popular Bomba de Emetério, lá do Pernambuco, se apresenta às 9 horas da noite. Sábado e domingo é a vez da Orquestra Base de Cordas de Curitiba mostrar seu trabalho, também às 9 da noite. A entrada custa R$6 a inteira e R$3 a meia. Para ver a programação completa, vocês podem acessar o post aqui do blog. Estamos chegando à última semana do Festival Internacional de Artes, que vai até o dia 12 de fevereiro, né? Sexta, sábado e domingo tem apresentações lá no Centro de Convenções, no Teatro Nacional e na Administração da Cidade Estrutural. Na sexta-feira tem show de Indiana Noma e vem Mato Grosso lá no Centro de Convenções, às 8 horas da noite. Domingo tem Cris Maciel e Pedro Mariano lá na Sala de Violão do Teatro Nacional, também às 8 da noite. A programação completa também no post que fizemos aqui no blog, só dá uma procuradinha. Lembrando que é de graça, mas você tem que pegar os ingressos 2 horas da tarde, no dia da apresentação, na bilheteria do Teatro Nacional. Ah, claro. É libertador, amor. E rola nesse fim de semana a Mostra de Cinema Venezuelano, também como parte do Festival de Arte. São 5 curtas e 6 longas que ficam em cartaz lá no Museu da República. E entre os filmes estão Libertador Morales, A Classe e Maculo. E o melhor é que a entrada é franca. Podia ser meio doida, né? Lembrando que a mostra retrospectiva Lars von Trier, que também faz parte do Festival de Artes, ainda está em cartaz lá no CCBB e no Cine Brasil. E quem acompanha o blog já está sabendo que o desfile do Sovaco da Asa vai ser nesse fim de semana, assim como o lançamento do projeto Brasília Capital do Rock e a exposição Game On, que já começou na semana passada lá no CCBB. É só vocês darem uma olhadinha aqui no blog, que tem muita dica legal e vocês não vão se arrepender. Bom, pessoal, essas são as dicas para o fim de semana. Se divirtam. Aproveita. Tchau, tchau.